Pronto, se acorda, aguentou ele, o Marco fechou. Não, Marco, nossa, mas ainda bem que tinha acabado de parar de fumar. Não, eu parei de fumar, ainda bem que se acorda, aguentou ele e acorda. É, o Felipe tá fumando ainda. Né? Uhum. Não, de novo não, é um pulo por pessoa e vamos embora. Porque agora até fazer o resto. Ah, eu quero ir. Sério?